não gosta de abacaxi em sobremesas? Vem comigo que eu vou ensinar a fazer um pavê de abacaxi com bolo Puma. Receita feita e aprovada. Para essa receita, vocês vão precisar de um pacote meio de bolo Puma, um abacaxi, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 3 colheres de açúcar, um terço de xícara de leite de coco, um terço de xícara de leite em pó, essência de baunilha, meia xícara de leite de coco para umedecer o bolo e uma xícara de coco ralado sem açúcar para decorar. Vamos começar pelo abacaxi. Em uma panela, coloque o abacaxi e o açúcar e deixe cozinhar em fogo baixo, até chegar nessa consistência e reserve. Para o recheio, coloque na panela o leite condensado, o creme de leite, o leite em pó, o leite de coco e a essência de baunilha. Misture até ficar uma consistência firme. Agora vamos montar nosso pavê. Na travessa, faça camadas creme, bolo umedecidos, creme, abacaxi, creme e termine com o coco ralado. E leve à geladeira por 2 horas. Ficou uma delícia! Não esqueçam de seguir a página e toque no sininho para receber mais receitas fáceis.